todas as vezes que dá enchente lá pra cima, é uma avenida pesadada, que enche barragem, coisa do lado, agora essa, a represa na barra ali, essas casas ficam todas alagadas. Todas as casas aqui. O ano passado, a outra que teve a... Essa, veio até no campo ali. Futebol, deu mais ou menos, deu... Ela deve ter dado uns 5 metros de altura aqui pra ela aí no campo. Hoje não, hoje ela tá... Ainda vai aumentar, ela vai estar no campo ainda. Vai ter mais uns 3 dias de cheiro.